Fala, galera, beleza? Olha, depois de tantos TBTs com os eliminados do BBB22, chegou a hora da gente receber os finalistas. Exatamente, e hoje o papo é com esse cara que tá mais do que acostumado a subir nos pódios da vida. Ele mesmo, o pai do Peazinho, o vice-campeão do BBB22. Seja bem-vindo, Paulo André! Já tá na área. Chegou muito... agora. Pô, fora da casa, tá bem? Fora da casa, tô bem. É, muito feliz em receber todo esse carinho. Espero poder retribuir tudo isso que eu tô recebendo, de verdade. Mas tô muito feliz. Gratidão é a palavra. A gente tá esperando você retribuir, porque a gente torceu muito pra você. Em segundo lugar, não é pra qualquer um não, hein, gente? Pra comemorar esse feito, hoje você vai bater um papo aqui de ex pra ex. Com ela, pode entrar! Porra, querida... É mentira. Ex-BBB pra ex-BBB. Ah, recordista... De provas de resistência. 40. Quer disputar? Fiquem parados aqui. Tchau, vou em casa, tomar banho. Máximo respeito, mano. Ah, gente, cara, dois atletas. 48 horas, uma prova. 43, não rouba 43? Também, não. 43. Ah, 43. Ah, também já tá bom. Tu acha 43? Que tu aguenta? Tu aguenta 43? Ah, não dá pra saber. Saturando a Ana Clara. Você é Ana Clara olhando pra cara do outro. Não tem como... Não pode fazer esse teste. Vai, então, 43 horas é coisa de... Você admira? É desuma. É desuma. É loucura. É loucura. É loucura. Cara, o PA é tão sexy que a gente quer chipar ele com todo mundo. Vai, vai, vai. Bruno, você tá casado. Não, que doideira. Gustavo, aí não tem mais jeito. É, pô, Gustavo vai ficar com ciúme de escuro. Bem-vindo ao clube dos ex-BBBs, né? É isso. Agora a gente vai rever algumas situações que você viveu na casa, algumas coisas que falaram de você. Vamos sim. E a gente vai reagir a isso. É. Vambora. Vamos pra primeira situação. Pedindo ajuda pra decifrar a morena. Duvido, calma. Eu vou voltar pra festa. Eu vou só já pendurar a roupa. Não vai adiantar. Tá com puta salto. Por que tu não vai ficar do jeito que tava? Porque agora eu vou ficar confortável. Só que na festa, já volto, ó. Juro pra você, só pendurar. Eu vou meter o pé também. Ih, que você vai encher meu saco, então? Ih, caralho, ei, bagulho da boca que eu te falei. Fui lá, né, pra quebrar o gelo, que não sei o quê. Eu falei, pô, qual foi? Aí ela tava se trocando, eu falei, ih, qual foi? Ela falou, não, não, vou voltar, que não sei o quê. Aí eu falei, não, pô, eu também vou meter o pé, ela... Que você veio aqui mexer o saco. Ah, vai se ver de mim. Quem? Falou que ia meter o pé, pô. Ela tirou contigo de volta, pô. Não, pô, não foi mesmo. Não, de meter o pé não foi de meter o pé. Não, meter o pé da festa, né? Não, eu acho que ela entendeu isso. Vou meter o pé pra festa. Eu acho que ela entendeu que tu ia meter o pé da festa. Por isso que ela falou, então por que tu veio me perturbar aqui? Entendeu? Aí tu... Entendi nada. Não, é isso. Aí, pô, a galera falando, ah, não sei o quê, pô, nunca iria chegar na minha cama e me deu um toco desse aí. Ah, que toco, cara. Um mais marrento que o outro. É, eu acho que vocês foram unidos pela marra. Não, não, é, então. É mais ou menos por aí mesmo, tipo... É isso mesmo. Não, ele chegou no quarto, qual é? Vai trocar de roupa por quê? Pô, porque eu tô afim de ficar mais confortável na festa. Pô, então vai se fuder, eu vou voltar. Então vai se fuder, então beleza, beleza. Eu nem lembro. Você gosta de mulher marrenta, assim? Me pega um pouco. Caraca, não dava pra saber quem ia chegar em quem. Era um com mais marra que o outro. É, mas por isso não... vocês demoraram tanto? Acho que foi. Eu entrei falando isso. Eu sou devagar mesmo, não costumo ser acelerado, não. E assim, ah, não sei o quê. E garanhão, chega na mina, não sou assim. E sei lá, tem que aceitar do jeito que eu sou. Com ela não foi diferente. E eu acho que deu certo por conta disso, sacou? E agora aqui fora? Quem vai chegar em quem? Caraca, é meu trabalho. Pô, ela já sou tá... obrigada. Eu tô ainda assimilando. Ela já tá acostumada com esse mundo aí, já tá, pô, garotona. Eu ainda tô já entrando. Já tá mandando um rap aí. Já tá garotona. Ué, mandou me soltar, já tô... Gente, eles não vão falar, foda-se. Vamos se pegar ali, depois vai largar. Depois a gente pergunta de novo, porque ele não aguenta mais essa pergunta, a gente pergunta de novo. É isso. Vamos pra próxima situação. Curtindo um banho diferente. Então, por isso você, eu acho a Lina sem palavra por ter falado que ia me dar essa abertura e não me deu. Jurados, votos, por favor. Sim.
Vamos lá, tivemos apenas 1, 2, 3, 4 votos sim. Então Lina pode responder com água suja. Microfone, PA. Que não foi por estratégia. Se fosse estratégia, eu teria votado no... Lina, depois no... você fala, por favor. Certo. Que brincadeira boba, hein? É, boba e gostosa. Não, mas essa rivalidadezinha dele com a Lina e a amizade foi maneiro de ver. Não, demais, demais. A Lina, pô, foi... Ela até foi legal, assim, deixou o clima leve. E foi foi difícil entender, assim, a relação pessoal com a de jogo, assim, ainda mais dela. Do nada começaram a votar em mim, o grupo delas lá começaram a votar em mim, eu tava sem entender, mas aí depois que eu entendi, eu larguei voto também e fiquei curtindo a vibe. É isso, tá tudo certo. Brincavam e se votavam. Você conseguiria, Bruno? Ah, não, eu sou mais sentimental. Você é mesmo? Eu levaria pro pessoal. Nossa, mas você levaria com certeza. Sério, ele é muito... Eu ia ficar triste. Ah, eu fiquei, mas eu aí... Sensível. É, não, eu fiquei chateado assim. O Eli, por exemplo, falou que você era um cara mais fechado, mais difícil de ser amigo. Uh-huh. Que depois que você era, pô, você era amigão. Sim. E tal. A Lina era uma pessoa talvez difícil. Será que ela achou essa dificuldade de ser tua amiga também? Não, isso aí foi uma desculpa, Lina, mas foi uma desculpa que ela soltou. Ela, num jogo das costas, falou profundidade de conversa. Mano, eu era a pessoa que mais tinha contato naquela semana com ela, assim. E ela meteu essa desculpa aí pra votar em mim. Ela queria o quê? Profundidade. É, calma aí, cara. Calma aí, ó. Quanta conversa, gente. Vamos pra próxima situação. Descobrindo que o coelhinho da Páscoa existe. Isso foi maneiro. Já foi. Obrigado. Obrigado. Maneiro de ver, cara. Foi um dos momentos mais irados, assim, na casa. Eu te entendo, minha amiga também voltou, do paredão falso. Pô, que isso. Duvido que você tenha sido tão positiva como o PA. Foi, eu fiquei muito feliz. Muito feliz com essa cara? Olha a cara dela de muito feliz. Não, é que dá pra ver que você é genuíno, assim, verdadeiro, que tu não ia fingir uma animação dessa toda. Não, jamais, pô, longe de mim, tá maluco. É, eu tava muito preocupado, né? O texto do Tadeu foi bem forte, falava sobre uma coisa que ele já tinha passado aqui, eu fiquei bem preocupado. E quando ele volta, cara, é um alívio, assim, tipo... E é uma falta que a pessoa faz também, né? Sem dúvida. Tipo, é muito ruim. Não, então, tipo, nesse lugar, porque a eliminação é isso, faz parte do jogo. Perdi, pô, no jogo o Scooby saiu no finalzinho, eu senti bastante também. A Jade saiu. Dentro de uma competição como essa, menos um não é melhor pra você? Você ainda... Porra, então, menos um dos teus aliados não, né, Bruno? É, deixa então, sair os outros. Difícil. É muito ruim, cara. Não sei que você fique sabendo que ele é o mais forte. Você fica sabendo, não, né? Pô, é muito ruim, você não tem com quem conviver. Exato. E foi bonito também quando o Arthur ganhou, a felicidade dele. Parecia que foi maneiro. E na real, vou te falar, eu fui perceber isso depois que eu assisti. Tipo, eu comemorei assim, eu falei, caraca... Mano, parecia que tu tinha ganho. Tipo, eu comemorei pra caramba. E foi maneiro. Se um dia eu ganhar alguma coisa, eu quero que você esteja perto pra me jogar pro alto. Maneiro. Eu comemoro pra você. Com esse ânimo? Olha aí. Eu prefiro ganhar, do que comemorar pra mim. Tudo bem, eu aceito ser vice, igual o PA, porque a gente é coração. É isso. Botando o meu na reta. É por isso que eu vim falar com vocês, porque eu não queria, nesse momento, ter que votar em nenhum de vocês. Mas, dada a circunstância de você provavelmente imunizando o Arthur, que também seria uma opção de voto pra mim aqui dentro da casa, isso faz com que, mais uma vez, eu olhe pra vocês como uma nova opção. É, repito, a gente fez de coração. E eu, Paulo André, sei que, tipo assim, eu posso... Isso é uma consequência que pode... eu ganhando o anjo e imunizando o Arthur pode ser uma consequência que vá até mim, até porque o Deixa acabou de voltar do paredão, o Pedro também, faz tempo que eu não vou no paredão. Então, enfim,
Eu sei que, tipo, isso pode ser... Mas, mano, eu tô com a... tô... em relação a isso, mano, tô de boa, tá ligado? É, porque eu não quero que isso interfira na nossa relação. Jamais, mano. Jamais, mano. Se isso fosse um caso, a gente não pularia, tá ligado? Sim. Fica tranquilo, não fica preocupado. Eu vou, se o bagulho não for autoimune, eu vou imunizar o Arthur mesmo. Então, se você pode... Vim com tudo aí, mano, é isso. Ah, mas podia ter botado o Gustavo, né, cara? Eu já sabia que ela ia me colocar. Sério? Então, ah, já? Não, depois que vocês deram a prova, eu achei que ela ia... já sabia, já. Ela ia perdoar, você não achou, Ana Clara? Ah, sei lá, né, deveria. Mas não foi. E tinha a opção do Gustavo, que não entregou. Ah, mas eu ia ficar puto, cara. Fala a verdade, também... você não pode ser tão bonzinho. Não, mas eles também não fizeram com essa obrigação. Exato, eles não fizeram esperando nada em troca. Tá aí, tudo bem, Ana Clara, a gente não espera nada em troca. Mas, porra, uma indicada pro paredão é foda, né, cara? É, mas... É, então, eu já sabia. Então, eu fui pro Anjo nessa gana mesmo de vencer pra dar pro Arthur, porque ele também ficou chateado lá, porque a gente tinha pulado e tal. Eu falei, tá bom, vou resolver essa parada. Não digeriu muito bem, não. É, então... Ela ia botar ele, tá? Isso, eu sabia. Ela falou isso. Então, tipo, eu falei, tá, eu tenho que... Eu pensei comigo. Você deu uma provocadinha nela. Eu falei, é... Eu falei, eu vou ter que resolver a parada, pô. Eu botei o cara na reta, o cara ficou chateado, então eu vou ter que resolver essa parada. Aí fui pro Anjo e resolvi, consegui ganhar a prova. E assim que eu ganhei a prova, eu falei, ah, mano, é isso. Ela vai me colocar, tenho certeza disso. Mas deu tudo certo, tá aqui até hoje. Não saiu. Acho que o Brasil conseguiu... Foi pra final. É isso, gente. PA, a gente adorou rever esses momentos com você. Parabéns pela sua trajetória na casa. Muito obrigado. Que você construiu. E sucesso. Muito obrigado, muito obrigado. Eu que agradeço aí. Irmão, parabéns. Você deu uma lição de amizade, de carinho pelo outro, de espontaneidade. Pô, foi muito maneiro te conhecer. E se você também já tá com saudade do BBB, aproveita pra maratonar todos os episódios do nosso TBT BBB, que estão disponíveis aqui no canal Humor Multishow. Um beijo, galera. Tchau. E até a próxima. Até.